Shit. Oh, dust. Oh, shit. O Andrew Cote! Trava. Yo! Yo! Já sou. Peraí. Desculpa. Shit. In the barrel. Yes. Primeira vez que eu caio. É o Santos, né? Olha, não é possível, cabrão. Eu pensei que eu já não manquei, mas eu pico. Oh, shit! Ui! Ia!
Caralho. Oh my God.